Hoje eu tô aqui com minha Pop 110i com módulo Athlon. Essa semana eu coloquei ela na Pop e vamos ver se ela ficou mais forte. Salve galera, ligado no canal, começando mais um vídeo. Vídeozão rápido, rapaziada, daquele jeito. Galera, vocês viram que eu coloquei um escape GP Competition. E o que foi que eu pensei? Vou fazer soltar fogo do escape. Coloquei um módulo, um aparelhozinho assim, azul. Eu vou deixar uma imagem passando aqui na tela desse módulo. Eu coloquei na Pop, lá na oficina do Léo, a gente colocou na Pop, tentamos configurar. Passei mó tempão lá, vim embora de noite. E a Pop não estava totalmente configurada. E ela nem tá ainda totalmente configurada. Mas vamos testar ela. Nos primeiros momentos parece que deu certo. É, nos primeiros momentos eu fiz dois vídeos. O vídeo ficou tão longo que tive que dividir em parte 1 e parte 2. Na parte 1 funcionou normal, na parte 2 deu tudo errado, né, Jamile? Eu vou ligar aqui a moto, ela tá ligada, né? Aliás, ela tá ligada. Vamos dar uma partida, mostrar pra vocês. Ela tá estranha, de verdade. Tô sendo sincero. Ela tá estranha, tá com som diferente depois que a gente coloca o módulo. Ela também não tá segurando na lenta ainda. Tá acelerando, ó. Porque tá acelerando e o som tá diferente. O som dela. Não era assim, ó. Ó. E também tá subindo o cheiro de gasolina, tá? Tá, viu? Muito forte. Acho que ela tá botando muita gasolina. É, porque né? Também quando tu tá andando, né? Que tu para de acelerar, mas ela tá em movimento. Fica tipo, pá, quando tivesse tipo com excesso. Tá parecendo um mobilete. É um mobilete. Tipo com excesso, entendeu? Eu sei. A gente não fez o acerto dela ainda. Eu tenho que levar pra uma pessoa que faça remap. Mas, Leandro, tu tem que ressaltar aqui no vídeo que a Pop não é preparada. Ela não é preparada, verdade. Tá original, mostra aqui o motor fechadinho, lacrado. A Pop, ela tá com 1.134 km rodado. É nova, vocês sabem que é nova. Coloquei o escape, eu tava pensando em botar o comando. Também colocar o peão, trocar o peão dela, né? Pra ela ficar com mais final. Aí me deram a ideia de colocar esse módulo. Inventei de colocar um módulo e ainda tá faltando o comando. Não tá mexida, a moto não tá mexida. Não tem nada. Será que era pra ter colocado? Será, Jamile? Ah, não e ela sei. Tá soltando fogo. Vamos mostrar que ela tá soltando fogo pelo escape. O que eu queria fazer era soltar fogo, tá soltando, né? É, e nesse vídeo vamos ver se ficou mais forte. Mas ela tá dando umas... enguiado, entendeu? Mas também é porque a gente não achou o mapa dela, né? O mapa, isso. Não tem mapa. É porque não tem o mapa dela no módulo Athlon. Porque você baixa os mapas. Aí tem pra 160, tem pra CRF, tem pra Titan, aí tem Titan mexida, com isso, com aquilo, com escape. Aí não tem o mapa dela nem original e nem mexida. Tem o mapa da Abyss, tem o mapa da Abyss 110 e da 125. Tá entendendo? Tem também para motor 190, motor 160 mudado para 190, tem o mapa. Tá entendendo? Mas para Pop não tem. Não tem tipo original com escape, né? Não, não tem. A gente tem que conseguir, eu não encontrei. Se não der certo, vou ter que tirar, porque não dá para ficar acelerando. Me falaram também para mexer, não sei aonde aí. TBI. É, acho que é no TBI dela para aumentar a aceleração, para ela segurar, né? Na lenta, também para trocar o manicoto da embreagem, mas não sei o que é que eu faço, gente. Vocês assim, me ajudem nos comentários. Eu acho, posso dar minha opinião? Diga. Eu acho melhor não mexer nela, nesse negócio de TBI, tirar esse negócio. Tirar? E botar só o comandinho, uma coroazinha. Coroa não, é... peão. Peão, entendeu? Trocar o peão, entendi. Tu concorda comigo? Concordo. A moto com 1000 km não segura? A moto liga no segundo? Pois não é. Que arrumação é essa? Rapaz, vamos testar, ver como é que ela tá de final. Mas tu acha que ela tá forte desse jeito? Eu não sei, ela pode estar forte, Leandro. Ó, oh, eu tinha falado pra Jamile, eu quero gravar um vídeo fazendo top speed dela. Porque eu tinha falado, quer dizer, eu falei que quando ela estivesse pronta, eu ia fazer um top speed com a moto do lado pra ver quanto tava dando de final. Aí o pessoal falou, não, botou escape? Já faz um top speed com escape, ver se mudou. Aí eu vim empolgado pra fazer, mas... Eu tô rindo de tu, tua cara tá muito engraçada. Eu vim empolgado assim pra fazer, a bicha vai tá mais forte, mas eu acho que... Ó, deixa eu mostrar que tá soltando fogo aqui, deixa eu mostrar, vai. Vai, liga aí. Fogo, pelo menos ela tá soltando. Não vou mentir pra vocês, né? Bye.
Mostrar pra vocês, vão achar que é mentira minha aqui, eu tiro o negócio. Cadê onde é? É do lado de cá, né? Tô fudendo. É desse lado ou é do outro lado? O que, menino? O módulo. É desse lado, Leandro. É aqui. Peraí. É, embaixo da carenagem. Tá mais nem saltando fogo, rapaziada. Eu não mexi em nada. Acho que não presta não pra pop ver esse negócio. Tá bem pra. Pera aí. Uma catinha de gasolina é essa? Cheiro de gasolina, moado. Cadê? Eu queria mostrar que tá aqui embaixo, moro. Ó, eu acho que tem que destravar as bichinhas, né, não? Deixa eu ver. Ó, destravou. Uma. Tá, é aqui embaixo, ó. Ó, tá ali, ó, azul. Deixa eu tentar mostrar. Consegue não, tá lá atrás, ó. Dá pra ver só a pontinha. Dá pra ver só a pontinha, mas dá pra ver mesmo? Dá. Tá lá. Tá lá, tá lá, tá lá. Ô, oh, putaria. Tá bom, Leandro, não precisa tirar, não. Vou tirar. Vou lá longe. E agora, Jamila? E agora você vai, faz o top speed e vê, porque assim, como ela tá com um mapa diferente, pode ser que esse mapa dê mais um finalzinho nela. Ela só não tá segurando a, né, segurando assim na lenta. Isso aí, mas vai que de final ela segura, né? Olha, eu vou passar aqui, olha o barulho da moto, como é que tá, ó. Menino, que zoada é essa, criatura? Ei, Jamile, vai dar não fazer isso não. Eu acabei quebrando essa moto. Eu acho que isso faz mal com o motor, faz não? Não sei. Porque ele tá trabalhando de outra forma, entendeu? Aham. Uhum. Ele tá trabalhando de outra forma, totalmente diferente. Aí eu acho que... Tomei um susto, pensei que o cara ia parar. E aí, eu testo esse top speed dela? Testa, Leandro, testa, pobre. É bom que tu já vai no caminho e já vai na oficina tirar, né não? Já vou direto lá, né? Vai direto logo tirar esse negócio. Tá vendo? Quando eu falo, eu não tô sendo chata. Eu acho que era pra primeiro ter preparado ela e depois pensado em botar esse ato. Lembrando que o problema não é o módulo. O problema é porque minha moto tá original, a gente colocou esse módulo com mapa de outra moto porque não tem um mapa pra ela, tá certo? O problema não é o módulo, não tô falando que não presta. Realmente presta se a moto tiver acertada. Realmente presta. Presta não. Se a moto tiver acertada, porque a minha não tá acertada. É, explica melhor. Porque moto preparada, ele fica melhor, né não? Isso, porque é pra moto preparada. O pessoal usa muito CRF também, entendeu? Uhum. O problema não é o módulo, tá bom? Pra não confundir as coisas e você achar que comprando esse módulo vai estragar sua moto. Pode estragar a minha. Ah, meu Deus, tá ficando...
quente. Sei não, o que é que eu faço, não. Vai, vai, vai. Bota a câmera. Bota o capacete. Bota o capacete, lá vem pedrada. Lá vem pedrada de tinta. E nem solta fogo, né, Jamile? E bota a gasolina, eu viu, antes. Mexer no aplicativo. Esse módulo, ele tem um aplicativo. Tô explicando pra quem não assistiu outro vídeo. Tem um aplicativo que você consegue configurar a moto, mas eu não sei mexer no aplicativo. Eu não sei mexer no aplicativo, então não vou nem mexer pra não ficar pior do que tá. Né? Tá bom? Tá mas bom. Eu tenho um aplicativo e eu não sei mexer. Então bora lá pro motovlog. O som dessa moto não tá normal. O som dessa moto não tá normal. Vim pegar a pista pra dar uma acelerada. Vamos testar. Vamos testar ela. Ver se tá mais forte. Mas se for pra tá mais forte, tá desse jeito, nem quero. Sem segurar na lenta. Dá uma esticadinha aqui logo. 70. 80. 90. Trocar o peão pra ela andar mais, ficar com mais final. É, passou de 100 na reta, na reta e contra o vento. Vou pegar uma pista melhor ali. Rapaziada, deixa o like no vídeo pra fortalecer o canal, é muito importante. Se inscreve se não for inscrito. Que a gente mostra a realidade, a verdade, sem enrolada. Ó, 105. E porque a pista aqui nem é tão boa, viu? Vou pegar uma pista melhor lá na frente. Cravou o ponteiro. Tá berrando demais esse escape. Ó, oh, painel fechado, meu irmão. Painel fechado. Tá doido. Eu quero passar um pouquinho mais. Aparentemente ela tá com mais força. Assim, o ponteiro subindo mais rápido, tá ligado? Ó, oh, tá vendo, ó? Olha a velocidade do ponteiro. Já tô com 80. Ó. Ela tá chegando a 100 mais rápido. Ó, já tô com 100, ó. De peito. Fechou o painel, ó. Certo? Passou um pouquinho, ó. Passou um pouquinho, ó. Fechado, ela tá com mais força, realmente tá com mais força. Lembrando, motor todo original, só tá com módulo. Módulo Athlon. Só que como eu falei, tem que fazer o acerto no módulo. Vou ver o que é que eu faço. Se eu faço o acerto, ou coloco o original de volta. Vamos fazendo os testes. Vou gravando pra vocês. Quando botar o comando, vou gravar também, fazer o teste acelerando. Beleza? Vim pro lado errado, rapaziada. Caraca! Subi errado no viaduto. Tenho que pegar a mão de lá. Onde é que pego? Aqui? Onde é que tem um retorno? Dá pra passar aqui. Acelerar pra ela não morrer. Dá pra passar aqui. Calma aí. Acho que dá pra passar ali, ó. Não tá dando tiro. Ó, era pra atirar no meu. Ah, agora tá atirando. Agora tá soltando tiro. E o pessoal olhando ali achando que eu sou retardado. Calma aí, tem uma viatura vindo ali. Ah, pega. Uma viatura vindo ali, ó.
Agora esquentou, tá dando tiro, tá saindo fogo. Como tá de dia, não dá pra ver o fogo saindo. Caraca, uma viatura ali atrás, rapaziada. Vamos acelerar. Não sei se pegou aí na câmera. Eu dando os pipocos aqui e a viatura vindo lá atrás. Caraca. Agora tá saltando fogo, dá pra entender não. Não sei se deu pra ver. Não sei se deu pra ver no vídeo, mas tá saindo fogo agora. Naquela hora não tava não. Naquela hora que eu tava gravando com o Jamile. A Jamile foi lá pra casa, foi me esperar lá. Vambora! Acelerando no máximo a Pop 110i com a central Atlon. A pista dele é boa, mas tem uns carros aqui. Tem que passar aqui. Ó, 100. E o trânsito vai embaçar. Vai embaçar o trânsito. Assim não dá. Ia falar alguma coisa, esqueci o que eu ia falar. Esqueci. Parece que você acelera um pouquinho depois. Tá com atraso. Quando acelera, depois que ela responde, tá com um pequeno atraso. Ó, acelera, ó. Presta atenção na minha mão, ó. Acelerei, depois que ela vai, ó. Acelerei. Tá com um pequeno atraso. E aí, rapaziada, estraguei minha Pop com esse módulo? Ou não? Só precisa configurar. Só precisa do mapa certo pra moto certa. Me aconselha aí nos comentários, por favor, preciso da ajuda de vocês. O que é que eu faço? Tira o módulo, deixa o módulo, coloca o comando, mexe em tudo. Queria rodar mais um pouco pra mexer, porque a moto tá com 1000 km rodado, é pouco. Queria rodar mais um pouco, pelo menos uns 5000 km pra depois começar a mexer no motor. Vambora! Painelzinho fechado. 110. Rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Meio arrependido, meio satisfeito. Me ajuda aí, o que é que eu faço? Deixa o like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Tamo junto. É nóis, valeu e fui!